Esse homem vai bater a sua porta com algo incrível. Vem saber o que é agora. Respira fundo, se concentra. Esse homem vai bater a sua porta com algo incrível, meu amigo e minha amiga. Para vocês, respira fundo, se concentra. Me mostra aqui algo que você perdeu ou já dava como perdido esse homem vindo te entregar, tá bom? Ó. Me fala, e isso tá te trazendo muita angústia. Pode ser alguém que perdeu um aparelho de celular ou algum bem, tá bom? Tava dando como perdido. Me mostra aqui alguém reencontrando e vindo te trazer, tá? Esse homem vai bater a sua porta exatamente. Nossa, eu já dava como perdido. Nossa, muito obrigada por. Esse, meu amigo, não tenha dúvida, existem pessoas de bom coração, tá bom? Aí no mundo, na terra, às vezes você perdeu a sua carteira. E tá lá, tem um documento seu lá, a pessoa faz uma busca, procura, tá? É, sempre se acerque também a encontrar para reaver em lugar público ou pede para deixar em algum intermediador, algo nesse sentido, porque também a gente nunca sabe, né, o que se encontrar do outro lado. Mas me fala sobre reaver algo perdido, tá? Ou até mesmo roubado, por que não? Letra inicial, lembrando aqui. Esse homem que vai bater a sua porta. Pode ser, sim, policiais vindo entregar ou você recebendo a notificação: olha, encontraram o carro, tal coisa. Algo nesse sentido, tá? Permeia muito para isso aqui. É, letra inicial, vamos lá. D, Y, T, I, G e J. E aquelas que não vem, a pessoa não vem batendo a porta, trazendo o bem ou trazer uma informação determinante para que você possa aí reaver essa situação, tá? Decreta, joga para o universo, eu decreto que o mal caia por terra. Joga para o universo porque a palavra tem poder e você vai decretar. Eu decreto que o mal caia por terra, meu amigo e minha amiga. Até logo!